Tá aí, ó, a teste com a câmera de ação Tomate MT, né? Ou MS, nem lembro, acho que é MT 1190. Tamo aí, ó, em alta velocidade, fazendo um vídeo aí. Vamos ver como é que é o esquema dessa câmerazinha aqui. Vamos ver se ela realmente... Tomate MT 1190. Eu falei que é uma câmerazinha bem barata e compensa aí, viu, galera? Compensa aí vocês terem uma dessa aqui, porque o custo-benefício dela é bem bacana e a qualidade de imagem é essa aí que vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo? Pra quem gosta de pescar, o áudio aí também é esse que vocês estão escutando aí. Eu acho que a hora que eu coloquei ali fora deve ter feito um barulho mais. Aí, ó, se liga só. Ih, eu não tô em 4K não, tá, gente? Porque nem adianta também, né? Besteira aí fazer um vídeo 4K, aí jogar ali no YouTube, igual eu vou fazer com esse vídeo aqui, e o YouTube, né, converter meu vídeo 4K pra essa resolução que eu tô usando aqui. Essa resolução aqui é aceitável, tá? Aí pra jogar no canal de vídeos aí no YouTube, tá bom? É, 4K eles nem adianta, que é perder tempo. E a hora que passa pela conversão ali, né, a qualidade do vídeo ainda cai muito mais, tá bom? Porque assim que eu jogo essa imagem no computador, né, fica, né, ela fica lá bacana, entendeu? Aí jogo no canal de vídeos, aí cai a qualidade do vídeo. Bom, cheguei aqui no correio, onde eu vou parar aqui, tá? Aí eu já volto aí, galera. Vamos lá, galera, voltando agora com GoPro Hero 5, tá? Nas configurações aqui, 1080 por 60 quadros, né? Ou FPS, Flemings, né? Na resolução média, tá? Tô usando média aqui, a captura de tela, não a Super View, pra ficar um comparativo legal, né? Vai, não desleal aí contra a Tomate, senão é, você vai colocar Super View, alguma. Apesar que a Super View vai dar aquele formato do olho de peixe, né? Entendeu? Então eu coloquei a resolução igualzinha, tá? A Tomate, para vocês fazerem uma conclusão. Lembrando que uma R$1.200 ou até R$330, a qualidade de imagem é o que vocês vão comparar aí, ó. Tá bom? Aqui, ó, olha só, igual a GoPro, não se compara, né? Não tem, até o peso, igual eu falei, é diferente, entendeu? E eu vou ver se eu consigo fazer a telemetria, que fica bem bacana nisso aqui, tá? Eu vou ver se eu consigo, eu não vou prometer não, nunca fiz, mas eu vou tentar. Nós está móvel, né? Aí aqui é uma baixada de
essa aqui tem estabilizador, né? Estabilizador de captura de vídeo, né? O estabilizadorzinho. E a tomate não tem. Pode ser que a tomate ficou um pouquinho mais tremida, mas o intuito é só um comparativo para vocês verem ali, falando, pô, essa aqui dá pro gasto também, entendeu? E tá aí, fazendo a filmagem, retorno de volta. Aqui no médio, ela não fica, aqui você já estaria meio ovalado, né? Embaulado. Curva do que é curva demais da curva. Não, tem que fazer um vídeo indo pra Orindiúva, né? De Palestina, Orindiúva. Deus o livre, hein? Aí tem umas curvas ali que quando você tá, quando você entra nela com fé e vontade ali, você chega a ver a placa de trás do teu carro. É, pai, se a captura, e pelo menos o que eu tô vendo aqui da GoPro, parece que sem comentário, né? Não é à toa que a GoPro é cara. Isso aqui é porque é uma Hero 5, tá? Não é uma 10, 11 e a última aí que saiu a 12, né? Que já tem vários formatos aí. Patrícia no piloto, hein? Não é perigoso? Não. Como é que o cara falou aquele dia? Mulher no volante, perigo constante, com o Jotinha do lado, perigo dobrado. Aí lascou, eita lasqueira! Tá aí, ó. A igreja do Castores, né? Bom Jesus dos Castores, onde o pessoal vem fazer a romaria. Essa aí, ó. Olha. Olha um cachorro. Olha um cachorro. Olha o tamanho desse cachorro ali. Não é cachorro, João? Ele fala, não, é cavalo. Passa perto do boi e fala que é galinha. Passa perto do cavalo e fala que é cachorro. Será que confunde a cabeça do rapazinho? Entrando já na entradinha de casa. Vou pegar essa trepidação pra ver se é gostoso. Caramba, velho. O trem aí tá feio, hein? Tá acabando com a minha caminhonete. Eu vou colocar a câmera daqui pra fora. Vai captar um pouquinho mais de vento, né? E chegamos aqui, já escuto o meu cachorro já alertando que nós chegamos. E é isso aí, turma. Deus abençoe cada um de vocês. Vamos que vamos. Curta e compartilha, dê sua opinião aí, qual mais vocês acharam interessante. E vamos lá, tchau, tchau, fui!